chegar a este salão, vasculhei-lhe o meu pensamento. Vou abrir o meu coração para vos dar um cumprimento. O que a gente mais deseja, com muito ardente fulgor, é que Deus aqui esteja com a sua paz e amor. É tão lindo o vosso olhar, vosso sorriso a gente adora, e até nos faz lembrar o doce romper da aurora. É a aurora que vai nascendo lá para os lados do Oriente. A pouco e pouco ela vai morrendo nas brasas do sol crescente. E assim, desta maneira, sabe todo o pessoal que a gente aqui na Terceira vai festejando o carnaval. Os mais novos vão namorando, procurando a felicidade, e os mais velhos vão recordando os seus tempos de mocidade. Por aqui já vamos parar, minhas senhoras e meus senhores, porque não queremos maçar os ilustres espectadores. Mas ainda não vamos seguir, porque temos de continuar, porque queremos também divertir este povo deste lugar. Nosso assunto vai entrar, como já se adivinha. O grupo vai apresentar a barata da vizinha, uma briga entre vizinhos, porque as mulheres em questão são dois grandes diabinhos, só vivem da confusão. Água fresca para Ribeira, água fresca que o sol aqueceu. Vês corpetos, não é pintal, vês caminhas no churral. Ai, tão alto. Bom dia, vizinha, isto é que ela abotoar. Ah, aquela, tem que se começar de manhãzinha, o dia rápido para se passar. E aos que estão lindoia, até apetece voltar sem. Ah, mulher, e onde é aquela ventania? Eu cá tive tanto moito. Ai, o vento de umas rabanadas sacudidas, aquilo é que era espenear. E tinha aqui umas cuecas tendidas, não sei onde é que elas foram parar. Ah, mulher, não estarão enriçadas naquele canudo. Ao intermeio daquelas canecas. Qual lá? E já refletiu? Olha, mais cuecas, menos cuecas. Clemêncio, eu vou trabalhar. Mas não te esqueças de tratar do leite.
5 kg, e tu, não te esqueças de pagar a última saca da ração. Encarnação, eu vou-me embora, a Urbana está a passar. Até logo, mas fecha a porta por fora para a canalha não entrar. A Encarnação. Ai, caramba! Tu já ouviste dizer? O marido da Conceição dá-se com a Maria de Prazer. Ah, o que é que me estás para aí a dizer? Nunca te ouvi de ninguém. Ah, que a Maria de Prazer nunca me cheirou lá muito bom. Mas parecia-me então uma mulher assiada, séria e de respeito. O quê? É uma velhaca disparatada. Tu sabes lá o que ela tem feito. Mas a Encarnação, por alma da tua mãe, para evitar alguma chatice, tu não digas a ninguém que eu é que te disse. Podes ficar descansado. Encarnação, por si não diz nada. Juro pela minha salvação. E tive, sim. Não o viste ainda? O marido é Belina, agora deu ainda aí, ó. Ah, louvado seja nosso Senhor. É que o grande estupor. Pois olha, eu nunca me enganei. Mas uma coisa só para a gente. E meti-lhe um ferro bem quente num guaca que assim. Olha a tua Encarnação, para onde vais que me passa a passar? Vou à venda comprar um anisca feijão para fazer de caldo temperado. Quem é que pode comer feijão? Só de falares até me arrepias. Mas por isso que as coisas estão. Não se pode comer bicho todos os dias. E aí tem uma coisa para te dizer. Me está fazendo impressão. Tu já ouviste dizer que a Maria de Prazer está com o nome da Conceição? Não, nunca te ouvi. Isto muito, muito ciência. Mas é o que dizem para aí. Eu quero. Quem me disse foi a começo. Mas olha, escuta aqui. É que a tia não sequer o que sou eu. Não contei a ninguém senão a ti. Que ela disse que era para ir a dizer. Tia Encarnação, o que é que se diz de novo lá para a tua parvalheira? Ora, muito diz povo, só que a tia não é mexerqueira. Ninguém disse que a tia era mexerqueira e eu por mim não o diria. Mas é o bicho da vergonheira que passa na nossa freguesia. Não, o que é que está a acontecer? Diz-me se que é, tia Encarnação. Ah, é a Maria de Prazer, que se deita com o homem da Conceição. O que é que a tia me está a contar? Isso é mesmo coisa medonha. Eu cá estou para Deus me levar, com toda a falta de vergonha. De fato, é uma vergonheira, mas não é nada diferente. Casos dessa maneira já se davam antigamente. Sim, eu também concordo contigo. Só que antigamente era uma aqui, outra ali, e hoje eu quase diria. Para mim, a culpa não é da mulher. Os homens é que são os culpados. Mas o que é que a tia quer que os homens façam, coitados? O que é que é? Pois sabes bem que há muito marido que passa as noites metido nessas sociedades a esgoar. E a pobre da mulher em casa deiteada. Chegam eles em alta madrugada, mal se tem de encarinhar-se no ar. Eu sei que as camas foram feitas para se dormir, mas também há que concluir com os ventos conjugais. É que uma coisa é certa. Quando a fome chega e aperta, é com os demónios guidos nos portões. Já ouviste, doutora Fim, que a Maria de Prazer fechou? A tia Encarnação contou-me a mim, pois ela também te contou. Sabes o que é que estou a pensar? Vamos fazer a coisa com prudência. Vamos pôr a brigar a Encarnação com a Clemente. Olha, o homem da Maria de Prazer acho que vem. Já sei o que vou fazer. Vai-te andando para ali. Dias, tenho uma coisa para te confessar, mas não sei como te dizer. Só que algo se anda a passar com a tua Maria de Prazer. Oh, homem, mas o que é que se passa afinal? Dá-me ao menos uma explicação. Elias, a tua Maria dá-se com o Amaral do homem da Conceição. O quê? Mas tu tens a mínima noção do que me estás para aí a dizer. Quem disse foi a tua Encarnação. Ah, foi? Então vamos já saber. Verdade ou não, isto vai dar uma confusão bonita de se ver. Ó, oh, sua esgafetada, vieste dizer aqui para o cabo da praia que a minha Maria aqui é amigada com o homem da Conceição. Elias, tem paciência. Mas quem me disse foi a Clemência, ela que deu essa explicação. Lá
Ó sua língua escolheira, velha de gente empregulhada, andas a dizer na freguesia inteira que a minha Maria aqui é amigada. Oh, passa fora! Onde é que disse o maldito? Disseste sim, senhora. A tua encarnação disse mesmo agora que tu o tinhas dito. Ah, bom, e disse lá nada. Aqui é uma mulher infernal. E tu vais regressar à salhada na cadeira de tribunal. Ai, aquela porra! Ah, porca! Libita a peste! Anda cá que é para te ver. Tu andaste, andaste até que disseste aqui que não era para se dizer. Diz, estou consolada, que aparece a mexerqueira. Ah, grande confiada, e parte essa focinheira. E ela não se deixou com esse atrevido. Ainda ontem ouvi dizer que ela também estava com o teu marido. Ai, o que esta cabra está aqui vinta? Tu sai da minha frente, sua macaca. E repara quando eu chegar, se não venha cheirar a perfume de valeca. Ah, José, deita-me aqui uma mão, isto é tanto pesado. Oh, vizinha, pois não. Ah, José, muito obrigado. Anda que vais pagar, minha cara sem vergonha. Quando achar que tu os deixa ir, vais dar uma corrida, me dou. José, oh José, precisamos conversar. Nem chega-te aqui para o pé de mim. Então onde é que te andaste a esfregar para vir a girar assim? O que é que estás para enguesar de forma escarninho? A que respeito é que me vieste, xerê? Então não sabes que eu estive a trabalhar desta agora em ciumenta? Ciúme? O ciúme não é a causa deste mistério. Mas eu sempre te tive por um homem sério, digno e honrado. Só que há bocado, numa discussão, a nossa vizinha encarnação disse que tu eras a mulher. Onde é que está essa cadela? É só mulher do de si. Olha, então vai-te entender como ela. Mas tu vais em mais eu. Oh, grande mentirosa, quem é que disse que eu era a mulher? Quem me disse foi a Rosa, na venda de pelado. Nunca fui dessas que molha. Sou um mau como é de vir. Precisava que eu fosse um colhado igual ao teu marido. Que rádios que são aí essa? O que é que se passa aqui? Albino, vem depressa. Ele está a falar mal de ti. É a tua mulher que fala em xerga, não tem ponta de vergonha. E a tua não vale uma verga, é uma mosqueira medonha. Ah, que Tu és a coisa mais sem prestar que mora aqui neste canto. Ah, quem está a falar? Pai, filho, espírito santo. Vocês antes fossem pagar o que devem aos arreios. Oh, garoto, e tu antes vês levar os 10 contos que te emprestei? Ah, Kel, tu és uma porca relaxada que mora aqui nesta rua. Isto era se tivesse a casa cagada como tu tens a tua. Vocês têm um automóvel muito assiado, mas foi comprado fiado na empresa de viação. E vocês não têm um carro ali? Ninguém se via a ti, nem sequer de onde estão. Tu tens umas cortinas muito bonitas, mas vocês estão a devê-las nas lojas das chitas. Vocês são jadrabons. E tio, tinhas um estante e um sofoar, mas o dono veio buscar, não pagavas as proteções. E vocês compraram uma moto e uma vaca, e eu janto aqui a puxar para casa o dia inteiro. E vocês que foram para o Canadá, e coitado daquele que ficou cá à espera de ser dinheiro. Olha, tu dizes que meu José se amante eu. Mas o teu é que se deiteu com a Maria da Luz. Pois olha, fez muito bom, que a melhor coisa que ele tem não é para encher de ferros. Esta mulher é uma barata e passa o dia a bater lata a falar mal de tudo em comum. E a tua que vai para a mexeria e passa lá o dia a falar mal de cada um? Pois olha, te juro, eu vou levantar este muro, mas ela vem para o outro. É o melhor que tens a fazer. E se queres saber, eu também te vou ajudar. É, já. Vamos ver! Cada vez que eu chego em casa, a barata da vizinha estava no meu quintal. Cada vez que eu chego a casa, a barata da vizinha arma sempre um infernal. E você, meu camarada, o que é que vai fazer? Vou-te dizer que davas com a Maria de prazer. Tem cuidado, camarada, olha que ela me vai matar. Não foi eu que te mandei isso a certo, é? Cada vez que eu chego em casa, a barata da vizinha por cá já não fica. Cada vez que eu chego a casa, a barata da vizinha já não me xerica. Vá-te-me esse muro e já! Até a altura não se for! E agora vais ver para cá, mas já sem ponta de um couro! Acho! A melhor coisa que se escolheu foi levantar este muro agora! Oh, mas empata-o em jogo, sai da tua porta para fora! Ai, ainda bem que se acaba o zoom-zoom!
E não haja ninguém que queira quintagem comum. Injustiça se faça aos vizinhos que andam em pé, mas vizinhos desta raça antes de poder de cachê. Ai, e a verdade se diga, além dessas tuas brecas, tu tens o rei na barriga, mas andas a dever as cuecas. Mesmo que não pareça, Encarnação tem o brilho da camélia e Clemência na cabeça os coninos da Cornélia. Sempre ouvi de pequenino até à data presente que antes ter um bom vizinho do que ter um mau parente. Mas vendo esta brincadeira e o conteúdo que ela tem, vizinhos desta maneira não interessam a ninguém. Deus está chegando, temos de nos separar. Sinto o coração chorando, com pena de vos deixar. Mas a vida é mesmo assim, se pensarem bem a fundo, tudo tem princípio e fim. Enquanto o mundo for mundo, partimos, vamos além. Adeus, ó sala bonita, porque ainda há mais alguém à espera de uma visita. Mas não posso esquecer o encanto deste salão. Só me resta agradecer a vossa boa atenção. Só mais um adeus dizemos, mas não vos vamos maçar. É nas fontinhas que temos nossa família, nosso lar. Temos rosa e açucena e flores de laranjeira e Nossa Senhora da Pena, que é a nossa padroeira. Thank you.